Juliana. Tem amores da vida que não são pra vida. Esse caso eu e você somos a prova viva. Tem começo que o fim nem passa na cabeça. Até que um belo dia, esse dia chega. Como é que é? Chega chamando pelo nome que me chamou de amor. E a boca que fala eu te amo fala que acabou. E o nosso pra sempre infelizmente não vingou. Apesar de não te comover com o meu sofrimento, mesmo que sair da sua vida seja um livramento. Agora, a maior saudade de todos os tempos, a maior saudade de todos os tempos. Essa Jonas esticar. Clube, o melhor Teresina, o melhor do Brasil, de resenha. Grupo Juarez Saraiva. Ei, Juarez. Tem amores da vida que não são pra vida. Yuri do Paredão. Esse caso eu e você somos a prova viva. Tem começo que o fim nem passa na cabeça. Até que um belo dia, esse dia chega. Como é que é, vai? Chega chamando pelo nome, quem chamou de amor. E a boca que fala eu te amo, fala que acabou. E o nosso pra sempre, infelizmente não vingou. Apesar de não te comover com o meu sofrimento, mesmo que sair da sua vida seja um livramento. Se cê segue sendo como é que é? A maior saudade de todos os tempos. A maior todos os tempos. Solta mais pra galera, vai!